Fernandina Luiz. Bem, boa noite para todos. Eu queria agradecer a presença de todos. Eu estou muito feliz de estar aqui com vocês, confraternizando por mais um ano, né? Esse é meu oitavo ano. Eu estou até meio assim, um pouco surpreso, porque essa pessoa, ela é muito marrento pelo time que torce. O meu amigo Oculto, ele é tricolor. Essa é do Flamengo. Direto ao assunto, é Poliana.